Calcule a integral secante ao cubo de x dx. Bom, vamos escrever antes de tudo essa integral de outra forma. Vamos enxergar ela como secante ao quadrado de x vezes secante de x dx. E aí a gente pode perceber que secante ao quadrado de x nos lembra alguma coisa, né? Nos lembra que isso aqui é a derivada da tangente. E secante de x dx pode estar relacionado com alguma integral. Então, a gente vai utilizar para esse método, a gente pode pensar em utilizar a integração por partes, porque pode sair alguma coisa disso aí. Lembrando que para você ter esse tipo de visão, você tem que praticar muito, você tem que fazer muitos exercícios para você saber qual é o método melhor para resolver a integral. Então, no caso da integração por partes, nós vamos chamar uma dessas funções de u, e aí nós vamos encontrar a derivada du, e outra função nós vamos chamar de dv. E a gente vai integrar essa função para achar o v. Nesse caso, a função que é melhor a gente chamar de u seria secante de x. No caso, u vai ser igual a secante de x. Portanto, o nosso du vai ser a derivada disso, que seria secante de x vezes tangente de x dx, que é a derivada da secante. E o nosso dv seria o mais fácil de integrar, que nesse caso, secante ao quadrado de x, dx, seria o nosso dv, e então nosso v é a integral disso, né? Se a gente integrar secante ao cubo ao quadrado de x, a gente vai ter tangente de x. Aplicar, né? Vamos substituir naquela fórmula que nós temos da integração por partes, u vezes v menos a integral de v du. Então seria o quê? Secante de x vezes v, que seria tangente de x, menos a integral de v, que seria tangente de x, du. Du, nesse caso, vai ser secante de x vezes tangente de x dx. Então, a gente vai ter aqui a gente vai ter tangente ao quadrado, né? E a gente vai relacionar a tangente ao quadrado com a secante. E aí, junto com a secante, a gente vai conseguir tirar alguma coisa dessa integral. Lembrando que essa integral ela é igual à integral, né? Isso aqui que a gente está tentando calcular é igual à integral de secante ao cubo de x dx, que é o que a gente quer calcular lá no início. A gente já está manipulando aqui. Então, no caso, isso aqui vai ser igual a secante de x vezes tangente de x menos a integral de tangente ao quadrado de x vezes secante de x. Agora, a gente tem que lembrar da relação trigonométrica que diz que a tangente ao quadrado de x é igual a 1 mais a secante ao quadrado de x. A gente tem que lembrar da primeira relação trigonométrica que diz que seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x é igual a 1. Aí, se você dividir essa expressão por cosseno ao quadrado de x, você vai ter o seguinte: seno ao quadrado dividido por cosseno ao quadrado vai ser tangente ao quadrado de x. E cosseno ao quadrado dividido por cosseno ao quadrado vai ser igual a 1. E 1 dividido por cosseno ao quadrado de x vai ser secante ao quadrado de x, né? Porque é 1 sobre o cosseno e a secante é o inverso do cosseno. Então, a gente vai substituir, né, aqui, a gente vai colocar que a secante ao quadrado de x, no caso, a tangente ao quadrado de x, cosseno ao quadrado, seria igual a secante ao quadrado de x, né? Porque 1 sobre cosseno ao quadrado de x seria o inverso. O inverso do cosseno ao quadrado seria a secante ao quadrado. Então, nesse caso, tangente ao quadrado de x, né? Passando 1 para o outro lado, a gente vai ter que isso aqui é igual a secante ao quadrado de x menos 1. Então, eu vou substituir aqui. Então, isso aqui seria igual a secante de x vezes tangente de x menos, menos a integral da secante de x vezes secante ao quadrado de x menos 1 dx. Aqui a distributiva, né? Então a gente teria secante de x vezes tangente de x menos, aqui dentro da integral a gente aplica a distributiva, secante ao cubo de x menos secante de x dx. E agora, como a integral é uma soma, né? Eu vou separar essa integral em duas. Então, esse menos aqui, ele vai para essa primeira integral, né? Que seria a integral de secante ao cubo de x dx. E esse menos aqui, com esse menos aqui daria mais, né? Então, seria secante de x dx mais secante de x dx. Então, isso aqui seria igual a secante de x vezes tangente de x menos secante ao cubo de x dx
E esse menos com menos dá mais, então mais secante integral secante de x dx. Estou separando essa integral aqui em duas. E a gente tem que lembrar que isso aqui é igual à primeira integral aqui que nós estamos querendo calcular. É a integral de secante ao cubo de x dx. Então, eu vou poder passar isso aqui para o outro lado, né? Isso aqui é igual a secante ao cubo de x dx, que é o que a gente quer calcular. Então, eu vou passar essa integral para o outro lado. Ela, já que ela está negativa, ela vai somar. Então, isso aqui seria igual a 2 vezes a integral de secante ao cubo de x dx. Isso aqui vai ser igual a secante de x vezes tangente de x, mais a integral da secante de x dx. Eu vou passar o 2 para lá dividindo, e aí a gente vai ter a resposta da integral que a gente queria calcular desde o início. Só que antes eu vou resolver essa integral aqui, né? Uma das primeiras integrais que a gente aprende a calcular no estudo de cálculo 2 é a integral da secante de x dx, que seria igual a ln da tangente de x mais secante de x. Isso aqui já foi demonstrado em outros vídeos, então isso aqui seria igual então a secante, a integral da secante ao cubo de x dx, que a gente calculou, vou passar o 2 para lá dividindo. Isso aqui seria igual a secante de x vezes tangente de x, mais ln do módulo da tangente de x mais a secante de x. Tudo isso aqui dividido por 2.